Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 15, versículos 1 a 3 e 11 a 32. Os publicanos e pecadores aproximavam-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, os mestres da lei, criticavam Jesus: Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola. Um homem tinha dois filhos. O filho mais novo disse ao pai: "Pai, dá-me a minha parte da herança que me cabe." E o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou o que era seu e partiu para um lugar distante. E ali esbanjou tudo numa vida desenfreada. Quando tinha gasto tudo o que possuía, houve uma grande fome naquela região, e ele começou a passar necessidade. Então foi pedir trabalho a um homem do lugar, que o mandou para o seu campo cuidar dos porcos. O rapaz queria matar a fome com a comida que os porcos comiam, mas nem isso lhe davam. Então caiu em si e disse: quantos empregados do meu pai têm pão com fartura e eu aqui morrendo de fome. Vou-me embora, vou voltar para o meu pai dizer-lhe: pai, pequei contra Deus e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Trata-me como a um dos teus empregados. Então ele partiu e voltou para seu pai. Quando ainda estava longe, seu pai o avistou e sentiu compaixão. Correu-lhe ao encontro, abraçou-o e cobriu-o de beijos. O filho então lhe disse: Pai, pequei contra Deus e contra ti, já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos empregados: Trazei depressa a melhor túnica para vestir meu filho. Colocai um anel no seu dedo e sandálias nos pés, trazei um novilho gordo e matai-o. Vamos fazer um banquete, porque este meu filho estava morto e tornou a viver, estava perdido e foi encontrado. E começaram a festa. O filho mais velho estava no campo. Ao voltar já perto de casa, ouviu música e barulho de dança. Então chamou um dos criados e perguntou o que estava acontecendo. O criado respondeu: É teu irmão que voltou. Teu pai matou o novilho gordo porque o recuperou com saúde, mas ele ficou com raiva e não queria entrar. O pai saindo insistia com ele, ele porém respondeu ao pai, eu trabalho para ti há tantos anos, jamais obedeci a qualquer ordem tua e tu nunca me deste um cabrito para eu festejar com meus amigos. Quando chegou esse teu filho que esbanjou teus bens com prostitutas, matas para ele o no novilho cerrado. Cevado. então o pai lhe disse, filho, tu estás sempre comigo e tudo que é meu é teu, e tudo que é teu é meu, mas era preciso festejar e alegrar-nos por esse teu irmão estava morto e tornou a viver, estava perdido e foi encontrado. Caro irmão, cara irmã, esta é uma das pérolas do evangelho, uma das grandes parábolas da misericórdia, como ver essa palavra? Cada um de nós saiba o quanto se afastou da casa do Pai. Se você experimentou a realidade do pecado, mais ainda deve ter experimentado. Se não, vá atrás do Pai misericordioso e experimente a alegria desse abraço de bondade, porque Deus lhe restitui no perdão a sua dignidade. Põe sandálias nos pés para que você não seja escravo. Prepara a refeição, prepara a beleza da festa, porque Deus sabe fazer festa conosco, porque somos acolhidos, perdoados, amados. É palavra de vida eterna.